Todo ano é assim. Quando o mês de setembro se aproxima, a esplanada dos ministérios é tomada por estruturas de metal, arquibancadas, painéis, tendas e muitas pessoas que preparam o palco do desfile cívico-militar na capital federal. São dias de muito trabalho para que tudo saia perfeito na festa. Mas o que o 7 de setembro realmente significa para esse pessoal que faz acontecer o desfile? A equipe da EBC na Rede foi descobrir. Independência do Brasil, e todo ano tem, né? Eu sou militar, sou de bombeiro. A pátria é a nossa mão. Para mim é muito trabalho, esforço, fazer essa peça aqui mais gratificante no final, ver tudo montado. Tradição de vir no dia do feriado aí trazer a família, isso para mim é ótimo. É o que para mim, se mais tem importância do 7 de setembro, é a diversão, né, do desfile. A gente está o tempo todo andando, vendo se está tudo ok, se está tudo bem, se está tudo certo com a estrutura. Então, na verdade, a gente não para tanto para assistir, tá? Mas é trabalho. Mas as partes que a gente assiste é legal. Provavelmente eu irei trabalhar aqui na esplanada, na limpeza. E o que eu mais gosto aqui é as apresentações do pessoal, da Marinha, do Exército, da Aeronáutica, eu acho muito bonito.